Boa tarde, bem-vindo ao Brown News. O Bull e a Bibi foram presos por matar o Dynamike fazendo time no combate. Agora vocês estão vendo imagens do sepultamento do Dynamike. Engraçado, né? O Brawler, conhecido como dos timinhos, foi vítima de um timinho. Não, é o primo. A morte dos outros não é engraçada. Calma, é só jeito de falar. Você vai fazer uma falta enorme no mundo. Eu vou viver sem você. O Boo e a Bibi são uns... Eu vou sentir muita saudade do Dynamike. Ele era o lançador mais divertido de perseguir. Preciso encontrar alguma coisa para me animar. Boa! Lançou o vídeo novo do Brock. Fala, galera, beleza? Brock falando aqui. Hoje nós vamos investigar essa foto que tiraram no cemitério dos mortos, né? Que infelizmente hoje um de nós se foi. Mas antes disso, já vai deixando seu like, se inscrevendo no canal e compartilhando pra todo mundo, que se a gente bater a meta de 10 milhões de inscritos até o final desse ano, eu vou platinar meu cabelo. Isso mesmo, galera. Então, já se inscreve, deixa o like e compartilha pra todo mundo. Então, vamos nessa! Hoje, às 8 horas da manhã, o Dynamike foi enterrado no cemitério dos mortos. E, mais tarde disso, houve um mistério, né? Tiraram essa foto aí. E uns falam que é uma homenagem que fizeram a ele, por ele ser um mineiro. Aí colocaram um capacete de mineiro com uma vela em cima. E outros falam que é do universo do Clash Royale, o mineiro. Essa pode ser a chance de reencontrar a minha irmã. Que buraco profundo. Preciso pular para conseguir encontrá-la. Ah! Ai! Que torres gigantes. Que cara gigante. Irmã! Irmão? Por que você veio até aqui? Eu vim reencontrar você, mas como voltamos para o universo do Brawl Stars? Primeiro precisamos destruir a Torre do Rei. Então vamos! Boa! Conseguimos! Você foi muito bem! Obrigado! Mas o que precisamos fazer agora? Deixa que eu resolvo! Esqueleto gigante, você pode me emprestar sua bomba? Tá bom. Você tem que subir nessa bomba e acendê-la quando achar melhor. Você não vem, não? Eu me encaixo melhor aqui. Você vai se encaixar bem lá. Aqui eu sou lendária, lá eu iria ser de mítica pra baixo. Mas isso não é problema, os raros se encaixam muito bem lá. Eu já estou acostumada com esse lugar, eu vou ficar bem. Pelo menos a gente já sabe como se visitar. Sim! Eu acho que vou indo então. Tchau! Tchau!